Receita de hoje, pessoal, é o sonho de padaria mais top das galáxias, do mundo, do universo. É sonho de doce de leite, super fácil de fazer e muito saboroso. Então fiquem por aí e roda a vinheta mais linda do YouTube. Fala, pessoal! Sejam todos bem-vindos ao canal Receita em Casa. Eu sou o João Pedro e a receita de hoje é sonho, pessoal. Olha, é top demais. Tô até me lembrando aqui do som do carro do sonho. O carro do sonho. Três sonhos por tantos reais. Que eu nem sei mais quanto que dá três sonhos. Meu Deus. Tá cada vez mais caro as coisas, né, amor? Tá horrível, amor. Tá horrível. Então eu nem sei. Por isso que tu vai ensinar a fazer, né, amor? Com certeza. Tá aí a dica aí pra renda extra, né, amor? Ótimo. Pra renda extra é top demais. Vocês vão fazer muito dinheiro com essa receita de sonho e vão se apaixonar com a facilidade. Então, amorzinho, já mostra aqui no bloco que a gente já vai amassar a receita, tá bom? Lembrando que o tamanho da minha xícara é de 200 ml. Aqui eu tenho 3 xícaras de farinha de trigo e também dão 440 gramas, tá bom? Dá uma abridinha aqui no meio. E aqui eu tenho 2,5 colheres de sopa de açúcar, que é 40 gramas, tá? Quem gosta de pesar, eu também largo por peso. E aqui, pessoal, o fermento. Aqui tem uma recomendação, pessoal. Para quem mora no sul do Brasil, é 10 gramas de fermento. Mas quem mora na outra região, que é mais quente, é 5 graminhas, tá bom? 5 gramas é meia colher de sopa e 10 gramas é uma colher de sopa, que é um pacotinho também. Mostra aqui, mano. Coloca todo o fermento aqui. Fermento de pão, sempre recomendando. Agora coloca uma pitada de sal, mas a gente coloca na volta da farinha de trigo para não ter contato com o fermento, tá bom? É só uma pitadinha, o sal é a gosto. Coloca o ovo, uma colher de sopa de manteiga bem generosa ou 50 gramas. E aqui eu tenho 280 ml de leite, mas a gente não vai colocar todo, eu vou colocar quase todo. A gente não coloca todo o leite, porque a farinha muda uma umidade da outra. Tem umas farinhas que são mais úmidas, outras são mais secas, então a gente vai testando, tá bom? E agora vamos misturar aqui muito bem. Bom, já vou colocar todo o leite, porque vai precisar, vai dar certinho 280 ml. Bom, já juntei tudo, misturei tudo aqui, a gente coloca aqui na mesa e vai sovar daí por 12 minutos para ficar bem lisa essa massa, tá bom? E agora a gente vai sovar aqui por 12 minutos então. Vamos atracar aqui. Quando a massa começar a parar de grudar na mesa ali e começar a ficar lisa, é sinal que tá pronto, tá bom? Bom, aqui é bem simples, ó. Começou a grudar, a gente solta assim da mesa, ó. E passa a farinha de trigo embaixo, ó. E daí vai sovando que para de grudar, tá bom? E vamos sovando, que a massa já automaticamente já começa a ficar mais lisa, ó. Bota mais farinha aqui e tu vai ver que a farinha, a própria farinha que a gente vai polvilhando, ela vai ajudando a alisar a massa, tá? E aí, pessoal, já parou de grudar nas mãos? Olha que massa linda. A gente vai dar uma ajeitada nela aqui, ó. Bem simples, ó. Daí a gente pega um bol aqui, bota o bol aqui, passa farinha de trigo no fundo do bol e coloca a massa com todo carinho aqui. E a gente vai esperar dobrar de volume, tá bom? Então tem que ficar bem crescidona, tá? Já dobrou de tamanho nossa massinha, mas tem um primeiro passo que eu vou mostrar pra vocês. Mostra aqui, mano. Aqui eu tenho papel manteiga, eu cortei mais ou menos do tamanho que vai dar o nosso sonho, tá bom? Eu vou molhar aqui com óleo, né? Óleo da cozinha, pode ser azeite, o que vocês quiserem. E eu vou passar aqui. Vamos untar o papel manteiga, tá bom? A gente vai untar um por um. Bom, já untei todos os papelzinhos. Agora a gente vai reservar de lado. E aqui está a nossa massa, que eu passei plástico filme para não ressecar, tá bom? E ela levou aqui uma horinha aqui no Rio Grande do Sul. Tá bem frio, ainda botei no forno quente ainda, pessoal, para vocês verem o quanto tá frio. Se for temperatura normal aí de 27, 30 graus, é rapidinho, mas como aqui tá menos de 10, né, amor? Menos de 10. Menos de 10 tá ótimo. Será que não tá hoje? Acho que não. Acho que não? Mas de manhã tava. Tava. Agora ajeita a massa aqui. Vou dar uma untadinha na mesa com óleo. Eu gosto de trabalhar com óleo, mas pode ser farinha também. Aqui a massa não gruda, passa nos dois lados. E agora sim, é só espichar com rolo aqui até ficar numa espessura de 2 centímetros. Dá pra fazer bolinha se quiser, mas eu prefiro assim ficar mais perfeitinho, tá bom?
dá pra dar uma ajeitada até com a mão, se não tiver rolo, é tão fácil que essa massa. E 2 centímetros é um dedo, assim, ó. Vai colocar o dedo aqui no lado, se der. Na espessura de um dedo é 2 centímetros, tá bom? E agora aqui a gente tem um copo, mas pode ser o que você tiver na sua mão para cortar, tá bom? Vamos cortar essa massa e olha como é simples. Pegou a massa aqui, amor? Coloca no papelzinho aqui, ó. Facinho, né, amor? Muito legal. Vamos cortar todos aí e depois a gente coloca. Vai dar mais de 6, é claro, mas daí a gente ajeita todos depois, tá bom? E olha que top esse sonho, ó. Agora é só deixar dobrar de volume de novo e depois a gente frita eles. Esses daqui vão ser fritos. Futuramente a gente vai fazer uns assados, né, amor? Que legal, amor. Agora a gente vai fazer tudo e depois a gente mostra tudo pronto pra vocês, tá bom? Já cortamos todos os sonhos, rendeu 16 sonhos. Agora a gente vai colocar pra crescer dentro do armário, dentro do forno. Vai ter que ser em mais de um lugar, né? Deu 3 formas, né? Então vai um no forno, um no armário, um em qualquer lugar, tá bom? E daqui o que? Uns 30 minutinhos a gente volta, que agora pra crescer, como o fermento já acordou, é bem rapidinho, tá bom? Pra fritar o sonho, pra ver se o óleo tá quente, é só fazer o teste do palito. Ó, borbulhou, tá quente. Nossos sonhos já estão crescidos. Agora a gente pega de um em um assim, ó, e coloca aqui. E pode colocar outro. Já dourou um lado, é só virar e fritar o outro. É bem simples de fazer. Já fritou esse, agora é só tirar e fritar todos os outros. Daí eu não vou mostrar pra vocês, porque vocês já viram como é que frita, né? E eu vou colocar no papel toalha, só que agora me pegou na pressa aqui. Todos os sonhos fritos, pessoal. Agora é só fazer um furinho aqui nele pra caprichar de doce de leite. Esse de doce de leite, mas vamos fazer vários pela frente, tá bom? E agora aqui, ó, um potinho de doce de leite, é só caprichar o saco de confeitar aqui dentro e lotar de doce de leite. Olha só esse sonho aqui, ó. Sempre sonhei com esse sonho. Sempre sonhei. Olha só, de recheio, mano. Delícia, amor. Top, né? Nossa. Vem comigo que... Que cafezinho da tarde, hein? Que cafezinho da tarde. Que maravilha, pessoal. Só faço que vale muito a pena. A receita é super fácil. E muito gostosa. E rende um monte, né, amor? Rende um monte, mano. Também, né, amor? Antes da gente se despedir, tem que mandar um abraço pra Mayara, né? Aham. Uhum. Ela fez nossa receita de carrapinha, ficou top demais. Que nem eu sempre digo, né? Ficou mais bonita que a nossa, ficou muito linda mesmo. Um abraço pra ela, obrigado por ter feito nossa receita e nos marcado, né? Agora sim, muito obrigado pela presença e paciência de todos em mais esse vídeo. Um grande abraço e fiquem com Deus. Tchau. Amor, que delícia isso aqui. Eu não vou te dar nenhum.